Olá e bem-vindos ao webinar Fibronamics. O webinar de hoje será nanofuncionalização de materiais fibrosos. Vamos começar por uma abordagem à nanotecnologia, o passado, o presente e o futuro da nanotecnologia, entrando posteriormente nos materiais à nanoescala e na sua aplicação na indústria têxtil. E terminamos então com as tendências futuras destes nanomateriais.